Nasceu em Tubarão, onde frequentou a Escola do Mauá e o Galote. Possui graduação em filosofia pela nossa Unisul, ex-Unisul, e mestrado em ciência da linguagem pela Anima, pela Unisul, hoje Anima. Tem experiência na área da educação, com ênfase. Atua principalmente nos temas educadores, aprendizagem, ensino, comportamento e filosofia. Entrou no seminário em fevereiro de 93 e saiu em fevereiro de 98. Em 99, entrou como professor na Unisul. Casou-se em 29 de maio de 2010 com Carla Macciola e com ela tem dois filhos, a Helena e o Augusto. Atualmente é diretor-geral do Colégio de Onda e Tubarão e Braço do Norte. Recebo com muita honra hoje aqui nos estúdios da UniTV, no Linha de Fogo, o professor José Antônio Macciola. Resumindo, professor Macciola, seja bem-vindo, boa noite. Uma alegria muito grande tê-lo aqui no Linha de Fogo. É uma satisfação ser entrevistado por ti, Dura. Tenho uma admiração por ti enorme, desde lá da juventude, quando estava nos grupos de jovens e a gente fazia teatro. E quando recebi teu convite, de pronto atendi, porque isso me satisfaz. Poder estar aqui contigo, que eu considero uma pessoa, uma grande liderança, um grande ser humano, e que contribuiu tanto com a nossa sociedade. Então, para mim, é uma honra muito grande. A honra é nossa sempre quando traz pessoas inteligentes aqui como o senhor. A recíproca é verdadeira. Que bom. Mas o Linha de Fogo, nosso programa, é para conhecer melhor um pouco o nosso personagem, o nosso entrevistado. O nosso programa tem um diferencial muito grande, porque ele procura entrar no interior desse cérebro, desta cabeça, porque todo mundo sabe quem é Macciola. Todo mundo sabe quem é, a sua mãe, seu pai, sua família sabe. Nunca chamaram José Macciola, é Macciola mesmo, é Macciola. É, ninguém me chama de José Antônio. Italiano? Italiano. Meu pai também era chamado pelo sobrenome, tinha uma oficina de radiadores, então, quando eu comecei a trabalhar, também me associaram e começaram a chamar de Macciola. Agora, o Macciola, posso tratar-se dessa forma? Pode, claro, deve. Professor Macciola, Macciola diretor, melhor ser professor ou ser gestor da educação? Eu acho que são perfis diferentes. Eu gosto muito de ensinar, gosto muito do magistério, mas sempre sonhei em fazer a gestão da educação, porque eu sou apaixonado por mudança, eu sou idealista, eu acredito no ser humano. E para estar na gestão da educação, nós precisamos acreditar no potencial do corpo docente, mas também dos alunos que passam. Então, eu costumo dizer que ninguém aguenta na educação se não é apaixonado por pessoas. Eu tive uma larga experiência na educação. Trabalhei desde a quinta série até a pós-graduação. E quando fui chamado, à época, para ser diretor do colégio, eu aceitei de coração, porque eu queria. Eu queria ter essa experiência de gestão, de ver como é que é fazer a escola pelo outro lado da mesa. E isso não foi por pouco tempo, nem improvisado? Já fazem quantos anos o senhor está lá? Esse é o 15º ano de gestão. E estamos comemorando também 75 anos do Colégio Deon? 75 anos, exatamente. O Deon começou as suas atividades em 47 e neste ano faz 75 anos. Eu entrei no Colégio Deon em 1969. Foi ontem, né? Foi ontem, dá para perceber. Em 60 eu conheci os padres, né? Uhum. Os padres do Colégio Deon. Até hoje, quando eu encontro meus amigos de Colégio Deon, meu Deus, a gente tem boas recordações. Mas o Colégio Deon, ele entrou num ritmo desses 75 anos de muitas mudanças. Acompanhou o desenvolvimento da educação, por obrigação, evidentemente. Como ele se encontra inserido hoje no processo educacional do país? Tem duas coisas importantes nessa mudança, Dura. Primeiro, a gente não perdeu os valores e a referência. Nós somos um colégio que está inserido numa cultura regional que veio para atender uma necessidade à época. Nós não tínhamos, na época, a Escola para Meninos em Tubarão. Depois, quando a FESC assumiu o colégio em 72, foi abrindo para meninas também. Nós mantemos, sim, os nossos valores. Mas estamos atentos ao que acontece no mundo. Não dá para ensinar mais como nós ensinávamos há 5 anos, não vamos falar nem de 30. E daqui a 10 anos o jeito de ensinar será diferente também. Porque antigamente o professor, ele era o Google do aluno. O aluno não precisa mais de nós para acessar a informação.
Hoje, o professor deixará de ser a figura entre a carteira e o quadro e passará a ser aquele que faz a mediação, o processo de ensino-aprendizagem, trazendo problemas ao aluno para que ele resolva. Agora, essa mudança, o senhor acha que o professor está preparado? Não, não está. O professor não está preparado, o Estado não está preparado. Linha de fogo. Gosta muito de interromper, não por falta da educação, né? Sim, tranquilo. Mas é para buscar isso. Eu gosto muito da sua sinceridade. Não está preparado? Não está. Nenhum professor está preparado para isso. Porque nós fomos formados por um outro modelo de ensino, que deu certo, que atendeu a uma necessidade do século passado. Mas hoje nós temos alunos nascidos no século XXI com professores formados no século XX, com uma metodologia talvez do século XIX. Então nós precisamos pensar nisso, não para pôr culpa no professor, mas no Brasil nós sempre fazemos as coisas erradas. Nós primeiro lançamos o ensino médio e depois pensamos como dar o jeito de preparar o professor. E aí se não dá certo, a culpa é do professor. Nós precisamos pensar no professor, porque ele é um ator, não é o principal, porque o principal é o aluno, o foco é no aluno, mas depois do aluno vem o professor. Não adianta ter uma estrutura linda se o professor não estiver preparado. Agora, essa diferença de um período para outro, a gente vê, o senhor define muito bem o século XX, XXI, nós atuamos com o século XIX, nos moldamos no XX e agora o XXI se apresenta de uma forma devastadora do conhecimento. Porque o conhecimento está na tua frente, o conhecimento está no celular. Uhum. Né? A gente procura, né? E encontra. Nós teremos futuramente a escola como sendo algo que não vai ser mais o presencial e sim mais o digital e coisa parecida? O híbrido já está aí. Nós não tínhamos identificado ainda. À medida que nós começamos a colocar e-mail na escola, site de relacionamento, disponibilizar para o aluno, nós começamos, foram ali as sementes do ensino híbrido. Ele vai se mesclar. Eu não acredito que vai virar 100% online. Nós sempre precisaremos da interação, porque a aprendizagem ela se dá também na interação. Porque senão nós vamos criar gênios individualistas. E isso para nós, para a sociedade, não vai fazer bem. Então nós precisamos que as pesquisas, que o desenvolvimento do conhecimento, ele aconteça no espaço de relacionamento, porque é fundamental isso. Nós temos que entender que a ciência ela existe para o ser humano, não para a egolatria. Não, a melhor ciência é aquela que está à disposição do outro. E nos embates, nos relacionamentos, na linha de fogo da sala de aula, é que de fato as pessoas aprendem isso. Agora, não existe uma adaptação naturalmente? Existe. Nós já estamos colocando a tecnologia a serviço da educação. Mas é sempre importante entender que por trás dessa tecnologia tem que ter um cérebro que programa esta aprendizagem. E este cérebro é, sem dúvida, o professor. A experiência, por exemplo, o desafio, a experiência, o papel do novo, né, do novo ensino médio, por exemplo, na vida do estudante, não assusta um pouco? Assusta porque a gente pensa que o aluno vai escolher ali uma profissão. Ele não vai escolher uma profissão ali. Até porque essa ideia de que a gente termina o ensino médio e escolhe uma profissão é da minha geração, da tua profissão, da tua geração. As novas gerações, elas vão trocar de profissões e elas vão fazer uma formação e acabar exercendo outra. Há tanto advogado que hoje é gestor, há tanto filósofo que hoje é administrador, né? Então a gente não tem que ter essa ideia de que se eu fui por esta linha eu vou trabalhar aqui e vou me aposentar. O novo ensino médio é para dar ao aluno possibilidade de ele perceber que ele tem algumas habilidades nas quais ele pode investir para ter sucesso, para fazer aquilo que é muito importante, gestão de carreira. Ele precisa enxergar o seu futuro. Então nós damos ao aluno assim, abrimos um leque para que ele possa aprofundar aquilo que ele gosta. Quem gosta, por exemplo, das linguagens, no DEON vai poder estudar Humanizarte, que é uma mistura de teatro, comunicação, ação social. Como o senhor falou agora numa palavra teatro, o senhor já foi meu aluno de teatro. Fui. O senhor é um excelente aluno, me lembro muito bem. Gosto muito de teatro, já fui muitas vezes para o palco com os professores. Quando acho eu falo isso, né, o professor, não é no sentido de claro. me autoproteger de maneira alguma. É uma honra. É dizer a verdade. É uma honra. Quer dizer que foi uma honra tê-lo como aluno, né? Uhum. Eu lembro muito bem desse episódio, inclusive aqui, né, na própria universidade. Isso, né? Isso. Trabalhamos juntos aqui. Mas voltamos ao assunto da educação que está fascinante, está começando a esquentar. Porque é o tema principal, é um dos temas que eu acho que nós temos que discutir.
Nós temos que nos habituar a discutir, a debater as coisas. Coisa que nós estamos perdendo também isso. Uhum. Eu acho que nós estamos perdendo a linha de pensamento de debater, de discutir determinado assunto. Não sei por quê. Quem tomou o nosso lugar? Eu não sei se a educação, nos idos de 70, de 80 e 90, ela era mais próxima um do outro das pessoas. E hoje parece tão distante. O senhor não concorda comigo, em parte? Como é que o senhor vê esse distanciamento, ou não, da questão do debate, na questão de estarmos muito perto um do outro? O padre Evaristo, lembra dele? Sim. Tinha uma frase que eu gostava muito. Ele dizia o seguinte: que o mundo moderno aproximou as distâncias e distanciou as proximidades. Nós sabemos tudo o que ocorre no mundo lá fora, pelas redes sociais. Mas talvez não sabemos o que acontece do nosso lado, da nossa casa, com o nosso vizinho de condomínio, no nosso prédio, no nosso trabalho. Então, de fato, nós, assim, com medo, com o individualismo que foi tomando conta, nós fomos nos afastando das pessoas. Se no passado nós tínhamos confiança nos vizinhos, hoje a gente fecha a casa porque tem medo que pode ser alguém que faça mal a alguém da nossa família. Então, essa necessidade de proteção nos afastou das pessoas. A gente já envia as crianças para a escola, às vezes dizendo cuidado com isso, cuidado com aquilo. Então, a gente vai criando um pane generalizado, o que é ruim. Mas, de fato, tens razão, nós perdemos a capacidade de argumentar. Sobretudo porque nós nos tornamos, assim, meio que inquisidores. Nós queremos que as pessoas aceitem a nossa verdade, como se ela fosse única. Mas a filosofia vai nos ensinar que não existe verdade. A verdade, ela é para você, mas a sua verdade é diferente da minha. Nós brigamos tanto, né? E eu sempre digo que o mal do século é a intolerância. Nós não somos capazes de aceitar que o outro pense diferente, viva diferente, queira ser diferente. Mas que há muita coisa em comum entre eu e aquele que pensa diferente. Nós vivemos na sociedade, convivemos com os mesmos problemas, precisamos deixar de lado as nossas diferenças e pôr em comum, pôr na mesa aquilo que nos possibilita compartilhar desse espaço que é o planeta Terra. No momento o senhor fala como filósofo, não fala como administrador. É. Por quê? Porque isso está dentro de mim. Eu gosto de pensar. Eu gosto de pensar. Eu acho que sempre me incomoda o óbvio. O óbvio sempre me incomodou. Talvez por isso que eu gosto tanto de filosofia. Eu digo que todos deveriam fazer filosofia. Porque é a oportunidade de a gente enxergar de cima da montanha. Legal. O primeiro bloco foi isso. Já pinga fogo, já direto. Nossa linha de fogo é assim mesmo. No segundo bloco, vamos falar um pouco mais da vida do Matiola, do diretor, do professor, do filósofo, do administrador. Em seguidinha, nós retornamos com Linha de Fogo. Estamos conversando com o diretor do Colégio Deon. Falar em Colégio Deon, 75 anos aí, né, ensinando, né, enfim. Agora eu tenho sempre um questionamento, não é comigo. Para chegar a 75 anos, houve toda uma estrutura. E depois o senhor, com 15 anos de direção, né, falando em administração, vendo esse desenvolvimento, vendo esse crescimento, acompanhando as mudanças, deve ter muitos colaboradores hoje. Quantos alunos tem hoje o Colégio Deon e quantos colaboradores também tem? Nós fechamos o ano juntando o Braço do Norte e Tubarão com 2 mil alunos, 2019 alunos mais ou menos. Colaboradores nós fechamos com 150. São 150 pessoas. 150, contando auxiliares, auxiliares de sala, professores. Como conviver com... Apareceu na nossa vida em 2020, final de 2019, a questão do coronavírus. No primeiro momento, ficou todo mundo que era o fim do mundo, e é, para muitos que perderam a vida. Sem dúvida. Foram mais de 600 mil brasileiros que perderam as suas vidas. E aquele que conseguiu se safar aqui, se safar ali, graças a Deus, mas sempre na paz e na luz de Deus a gente conseguiu se safar. Outros não conseguiram. Mas mesmo assim eu me preocupo e me pergunto, quando eu entrevisto um professor, um diretor de uma escola, como vocês se adaptaram a esse novo momento? Porque uma nova mudança hoje requer uma gestão diferenciada antes de 2009. Como o Colégio Deon, como seus colaboradores trabalharam com o senhor este momento de 2020 e 2021? E como estão planejando 2022? Nós tivemos a grande sorte de ter à nossa disposição toda a estrutura da Unisul Virtual.
Então nós paramos numa terça-feira, se não me engano, 16 de março de 2020, e já na segunda-feira seguinte estávamos com aula disponível para os nossos alunos nos meios remotos, à distância, né? Mas é claro que foi uma aprendizagem, né? Muitos professores passaram muita dificuldade para aprender a gravar vídeo, editar vídeo. E era algo assim, né, Dura? Nós pensamos que ia durar 15 dias, depois um mês, depois 2 meses, e aquilo se arrastou até o final do ano. Foi cansativo para os professores, porque não tinham mais a rotina do colégio, mas levaram o trabalho para dentro de casa. Então, atendiam alunos por e-mail, atendiam pelo WhatsApp, muita preocupação dos alunos. Então, a gente viu também alguns professores que adoeceram, cansaram, né? Não chegaram a se afastar, mas a gente percebia o cansaço, que é muito pior, né? É difícil para as pessoas darem aula para uma tela de computador. Então, a gente terminou o ano de 2020 com muito aprendizado, mas com muito desafio. Iniciamos em 21, a gente achou que ia ser mais fácil. Mas o fato de ter gente em casa e gente na escola, isso era pior para o professor, porque ele tinha que administrar quem estava na sua casa e quem estava na escola. Então, nós fizemos um investimento alto em tecnologia, com data show, caixa de som, microfone e câmera em todas as salas do colégio. Em todas as turmas havia transmissão de aula. Então, você imagina um professor lá da alfabetização, está com alguém na sala e alguém em casa aprendendo a ler e escrever. O professor tem que ser ninja para dar conta disso, né? Agora, a gente vai voltar ainda com todos os cuidados, mas 100% presencial. Então, é um pouco mais leve, é um pouco mais tranquilo. Mas é claro que a pandemia, ela trouxe para perto de nós o uso da tecnologia de forma muito mais intensa, né? Então, a gente também está nesse processo de aprender mais ainda e como usar a tecnologia para a aprendizagem. No momento, então, que o senhor fala em tecnologia, no momento que o senhor diz que ela apareceu e ela entrou nessa vida, ela agora deu o start principal, agora chegou a hora de usar a tecnologia, coisa que a gente talvez negasse há uns 10 anos atrás, 8 anos atrás? Com certeza, nem tanto, 3, 4 anos atrás. 3, 4 anos atrás? A gente fazia resistência, sim, a gente tinha algumas resistências à tecnologia, agora não tem mais jeito. Agora não tem mais jeito. Tanto que a gente está pensando em lives. Ontem mesmo um professor veio me pedir fazer uma live. Eu disse, olha só, né, há 3 anos você não me sugeriria isso. Ele disse, não, vamos fazer, agora já acostumei. Então, assim, esse mundo da tecnologia está muito próximo, está muito na nossa mão agora. Agora, e o processo pedagógico, que diferença que teve nesse período, professor? Nós tivemos que... Claro. Houve alguma deficiência na qualidade? Evidente que sim. Sim. Caiu um pouco essa qualidade, porque também estava existindo adaptações, né, professor? Sempre há diferença na aprendizagem, né? Sempre. Uns aprendem melhor, outros aprendem menos. Isso é normal do ser humano. Mas num processo como esse, houve prejuízo? Óbvio, você já disse isso, né? Os especialistas dizem que é uma média entre um atraso entre 5 e 15 anos, dependendo da rede de ensino. Porque, de fato, as pessoas, assim, você vê assim, as crianças que estavam em casa aprendendo a ler, o processo de alfabetização delas atrasou. As escolas fizeram o que foi possível, mas atrasou. É óbvio que atrasou. Os adolescentes que estavam em casa passando o processo de transformação da adolescência, a espinha que nasce, o cabelo, a mudança do corpo, eles não viveram isso. Estão vivendo isso tardiamente, então, inclusive, psicologicamente, nós temos impactos. Alguns entraram em situações de depressão, de tristeza, de solidão, de pânico porque não queria vir à escola, porque o avô tinha uma doença, uma comorbidade, medo de contrair o coronavírus e passar para a família. Então, a gente viu muitas situações que afetam a aprendizagem. Mas houve atraso? Inevitavelmente. O senhor hoje discute mais a ciência, discute a fé... Ou discute o negacionismo? A fé, a ciência. A fé e a ciência. O negacionismo? Não. O não aceitar? Não. As mudanças? Não. Hipótese alguma. Eu preciso acreditar na ciência. O senhor induz os seus colaboradores a pensarem como o senhor? Não. Hipótese alguma. Como o senhor age? Liberdade, respeito. Diante de mim sempre está um ser humano que, como eu, está tentando acertar. Eu sempre penso isso. Você tem todo o direito de pensar. Agora a gente tem também responsabilidade pelo bem comum. Eu lembro do ano passado uma pessoa disse, olha, eu não quero tomar vacina. Ok, mas existem regras sociais. É uma decisão sua. Mas respeite o direito dos outros também, de quererem ser preservados da possibilidade de contágio. Ah, então... Uhum. Agora, professor, nós estamos diante, já começamos a entrevista, falando do novo ensino médio. Como é que está planejado, como é que está sendo planejado esse novo ensino médio para o Colégio Deon? Nós estamos seguindo, claro que preconiza a lei, né, do MEC, do Conselho Estadual de Educação,
E organizamos em itinerários formativos, que é a parte que o aluno escolhe. Então, no DEON nós optamos por ofertar um itinerário formativo que une matemática e ciências da natureza, que é química, física e biologia, e um itinerário de ciências humanas, que é filosofia, sociologia, geografia, linguagem, gramática, literatura, inglês, espanhol, educação física, tudo está envolvido na área das linguagens, né? Então, e além disso, a gente tem as eletivas. Tem matemática financeira, tem empreendedorismo. Então, existe um leque de disciplinas que o aluno pode escolher. Dá um trabalho enorme. A ideia do ensino médio é fantástica. O problema é fazer ele funcionar. Porque isso mexe na alocação de aulas, mexe no, o aluno deixa de compartilhar espaços porque ele vai se misturar. Um aluno da primeira série está fazendo empreendedorismo, outro está fazendo matemática financeira. Então, isso é um aprendizado para todas as escolas. É fantástico ao ponto de podermos dizer e falar de que é uma preparação do cidadão para a vida e formar pessoas, por exemplo, assim, individuais, pessoas que ficam mais individualizadas do conhecimento, só delas. Digo assim, explico melhor. Quando tem essas reformas, geralmente eles não perguntam para a base. A coisa vem de cima de gabinetes. E eles testam como experiências e jogam para as escolas como cobaias. De quem será a culpa se não der certo? Infelizmente vai cair sobre o mais fraco, os professores. Os professores serão culpados. E eu acho que é um grande erro. Você disse tudo. A gente precisa, se você quer criar uma teoria nova sobre educação, precisa perguntar aos professores. E o Brasil é um país continental. Não dá para dizer que a qualidade, a forma de trabalhar a educação aqui em Santa Catarina é a mesma do Acre. Não é fazer comparações, é respeitar as diferenças. Nós temos diferenças culturais, regionais. Então, a escola também, a família precisa valorizar mais a escola. A família precisa. Na rede privada, a gente não tem esse problema. Mas na rede pública, infelizmente, às vezes as pessoas não valorizam tanto quanto é necessário. Eu sempre faço uma crítica, você deve ter me ouvido falar isso várias vezes, nós temos escolas demais, fisicamente falando, e não temos investimento suficiente em tecnologia. Pegamos o nosso município de Tubarão, tem 49 escolas. É impossível fazer uma mega estrutura para todas as escolas. Mas se nós tivéssemos polos de excelência, imagino que seria essa cidade daqui a 10 anos. Se tivéssemos 5 ou 6 polos de excelência, com qualidade, em pesquisa, professores em tempo integral naquela escola, desenvolvendo projetos, com um belo ginásio de esportes, com teatro, com dança, com cultura, você teria outro cidadão. Não, eu não sou meio utópico essa sua colocação? Se eu deixar de ser utópico, eu não posso ser professor. O professor tem que acreditar, eu tenho que investir. Aristóteles dizia que o mestre só está pronto quando o discípulo aparece. Depois dessa, a gente volta para o terceiro bloco. Agora eu quero saber mais um pouco do Matiola. Vocês vão ver que surpresinha que a gente vai ter. Já, já, em seguidinha, vamos entrar, que era a primeira parte do programa, eu deixei para a terceira e quarta etapa agora do Linha de Fogo. Voltamos em seguidinha com o professor, diretor do Colégio Deon, José Matiola, conhecido por todos como Matiola. Voltamos já. Professor Matiola, diretor Matiola do Colégio Dom, o senhor foi, nós conversamos aqui, o senhor é oriundo de uma escola pública. Isso. O senhor é oriundo do Mauá e do Galote. E o senhor falou sobre a escola pública. Qual é a relação que o senhor vê hoje da escola pública inserida na nossa sociedade, enfim, da necessidade e muito da qualidade, tanto estrutural quanto na qualidade de ensino? Como o senhor percebe isso? Eu sempre achei, Dura, que o discurso da educação ele é conveniente de 4 em 4 anos. Mas a gente precisa, de fato, fazer alguma coisa pela educação. Desde a mais tenra idade, como a nossa cidade tem feito, investir na educação infantil é, de fato, acreditar na educação e plantar as sementes. Mas se você olhar, grande parte das pessoas, elas não terminam o ensino médio. E isso é um grande problema. Nós temos que fazer com que o aluno queira ficar na escola. O novo ensino médio para as escolas públicas é um grande desafio. Porque se ele for em tempo integral, o aluno não consegue trabalhar à tarde. E esses meninos e meninas, em geral, precisam trabalhar, ainda que de estagiário, em um ou outro período. Se forem para o noturno no estado passou para 4 anos, o que também para eles é um tempo longo demais.
O que pode ocorrer, e aí é uma pena enorme, é eles irem esperarem fazer 18 anos para ir para a educação de jovens e adultos. E aí fazer uma formação rápida, sem aprofundamento, e que vai para eles ser apenas um certificado. E que tipo de profissional a gente está formando, então? Nós não estamos formando. Até porque muitas das profissões que ainda vão surgir, nós não conhecemos. As que existem hoje vão desaparecer. Hoje nós temos drones que pintam um prédio. Então a pessoa não pode pensar, né, vou ser pintor, eu vou dar conta da minha vida. Pode ser que ela fique desempregada se ela for só pintor de prédio. Não, ela precisa enxergar a gestão do seu futuro. Então isso, se a sociedade não fizer isso, lá na frente nós vamos ter que ter muito mais salários sociais. Porque haverá na topa, no pirâmide, as pessoas que pensam, aqueles que gastaram, que fizeram, gastaram tempo, que desenvolveram habilidades. Na base da pirâmide, aqueles que, não, que farão os trabalhos que ninguém fará e nenhum robô fará. E no meio, muita gente desempregada. Interessante essa tua fala, até porque me leva a refletir uma situação muito clara sobre esse novo ensino médio. Eu vou talvez, eu vá até errar na minha colocação, mas eu prefiro arriscar. Provavelmente, possivelmente, futuramente, está posta a privatização do ensino público? Eu acredito que sim, até porque em alguns lugares isso já existe. Em algumas cidades já existe esse modelo na perspectiva de colocar na iniciativa privada a gestão, trazendo também os professores, por uma questão de investimento, de cobrança, de qualidade que acontece nessas parcerias. É algo muito delicado, é um terreno muito delicado, sobretudo porque você mexe com a vida funcional de muita gente que hoje é funcionário do Estado. Mas eu não vejo lá na frente, daqui uns anos, que isso não vá acontecer. Vai acontecer. Você acha que vai acontecer? Pode acontecer. Então não erro na minha projeção? Não, até porque hoje as famílias preferem ter um filho e colocar na rede privada. Eles conseguem manter um filho na rede privada. E a rede pública, gradativamente, está perdendo o aluno. Eu tenho uma foto. Coloca essa foto aí, produção, se eu não me engano. Essa foto aqui do Colégio Deon. Colégio Deon. É a fachada do colégio. Sabe o que aconteceu? Porque eu me perguntei, porque eu sempre conheci o Colégio Deon, a fachada da frente do Rio. Ah, do prédio sede. Ele começou lá, né? Começou lá. Isso. Eu comecei lá. Uhum. Eu fiquei parando aqui olhando. Agora sim. Sim, sim. Agora, olha como é que é essas mudanças. Agora sim. Agora, a gente olha essa foto aí hoje, e a gente olha e lembra assim, Colégio Deon. Aí é o Colégio Deon do meu tempo, de muitos telespectadores que estão sentindo saudades até daqueles bons tempos dos padres, né? Padre Clementão, enfim, Padre Raimundo. Agora, o Colégio Deon fica mais na parte dos fundos, agora o novo Colégio Deon, né? Tudo. O lado esquerdo da foto o, ali. O lado esquerdo da foto. E isso nós ainda temos no prédio sede todo o ensino médio. Todo o ensino médio. Todo o ensino médio. Não cabe tudo no prédio lá, então aqui nesse lado aqui... Ainda tem todo o ensino médio. Qual é o limite do Colégio Deon, em termos de número de alunos, enfim? Se fôssemos colocar pelo espaço que a gente tem, dá para chegar a 3 mil alunos tranquilo. Mas o senhor lembra do Colégio Galote, no tempo do Cicite, daquele projeto que houve? Sim. O senhor viveu aquele momento? Não. Você era novo, hein? Era novo. Nasci em 72, o Cicite é de 77. Agora eu tenho um vídeo, ou produção, eu tenho um vídeo, foto, né? É, uma foto, mas tem um vídeo lá no final, não tenho? É esse mesmo que eu quero colocar, então. Vai lá. Sobra nós. Eu tenho o prazer de trabalhar com o professor. Estou sem som, produção. Há 20 anos. Eu fui convidada por ele, há 12 anos, para fazer parte da equipe de gestão. E eu confesso que vim cheia de dúvidas, com muitos medos, mas... O Matiola me deu muita confiança, ele acreditou no meu trabalho, assim como ele dá muita autonomia para toda a equipe. E Matiola, eu sou muito grata a você por toda essa oportunidade, quero te dizer que é um privilégio, uma satisfação trabalhar contigo, um ser humano fantástico, um pai exemplar. E uma pessoa que nos inspira sempre, a cada dia. Beijão. O que representa essa relação diretor-colaborador? A Jerusa é uma parceira, uma grande amiga, ela é nossa diretora adjunta, né? Um ser humano incrível.
E o bom de tudo é que a gente conseguiu criar no colégio uma relação assim de família, que não existe ninguém puxando tapete de ninguém, nós nos respeitamos. Mas existe isso na educação, professor Matsuala? Oh, misericórdia. Existe puxada de tapete? Nossa. Eu achava que era só na política. Não, existe, infelizmente. É. No colégio, graças a Deus, não, porque a gente, eu disse ainda ontem aos professores, quanto mais alunos nós tivermos, mais trabalho nós criamos para todos. E sempre digo para os jovens, para os estagiários, um dia vocês estarão aqui no nosso lugar. O lugar não é meu, eu sou transitório ali. Uma hora outra pessoa tem que assumir. Né? Então, sem medo disso. E a gente vai criando pessoas com capacidade, com perfil para tocar o negócio, porque o colégio é maior do que eu, com toda a convicção. O senhor tem essa certeza, certeza dentro do senhor? Certeza, certeza. A chave do sucesso é a confiança? Sem dúvida. Eu sempre digo que eu tenho que ter perto de mim pessoas muito mais inteligentes do que eu. Esse é o foco. E o senhor se espelha nessas pessoas muitas vezes? Eu tenho 100% de confiança na equipe, 100% de confiança em todos eles, porque a gente sempre diz, no Deon tem duas regras apenas, respeitar em 360 graus, qualquer pessoa, e funcionar, cada um sabe o que tem que fazer e faça bem feito. Não invento regra, não cobro, não tem protocolo para falar comigo, claro que eu não consigo atender todo mundo o tempo todo, mas assim, se o professor bater a minha porta, vai conversar comigo tranquilamente. Tem um lema que diz, a gente sabe o que faz? A gente sabe o que faz. Como é que é isso? Me explica. Olha, esse era o nosso lema. Agora o nosso presidente, o professor Salesi, pediu que a gente trocasse. Agora o nosso lema será Colégio Deon, um colégio à frente do seu tempo. Ah, bom. Né? Um colégio à frente do seu tempo. Nós eu queremos ser isso. Eu perguntei do limite. É. Você tinha limite do Colégio Deon? Não, o limite físico é 3 mil. Fora do físico, o planeta é o limite. É o limite. É o limite. Eu tenho... Matiola, voltando mais uma questão pessoal muito legal que eu quero saber. Tu foi seminarista? Fui seminarista. Porque tu fala que tens uma fala tão suave. Claro que a fala do filósofo, claro, claro, está dentro de ti. Mas, ao mesmo tempo, o gestor muitas vezes tem essa fala do convencimento. Você me convence. Aí eu soube que tu fosse seminarista, quase foi. Fosse padre. O quase ficou um pouco longe. O que aconteceu? Então, eu entrei para participar das pastorais da igreja em 88, aqui no Maitá, pastoral da liturgia e tal. E foi indo numa caminhada, participando de alguns movimentos e acabei achando, bom, eu acho que eu vou ser padre. Aí entrei no seminário, no primeiro ano, um seminário religioso, deonianos, inclusive, padre SCJ, que foi a mesma congregação que fundou aqui. Eu nem tinha essa relação quando cheguei lá em Rio Negrinho, eu fui para o seminário de Rio Negrinho, é que eu descobri. E aí eu terminei um ano em Rio Negrinho e vi... Sagrado Coração de Jesus. É SCJ, Sagrado Coração de Jesus. É a congregação do Padre Zezinho, né, para quem lembra aí. Certo. E aí depois eu voltei para a diocese, fiz filosofia e aí ao final da filosofia decidi, não é isso que eu quero para a minha vida. E... Quatro anos. Cinco anos, né, juntando Rio cinco Negrinho. Cinco anos. Cinco anos. Aí chegasse à conclusão de não que... era isso que eu queria. Mas você é uma pessoa... que realmente está inserido, está dentro do processo da igreja. Sim. Você é católico. 100%. Você participa efetivamente. Participo, ajudo, estou sempre à disposição, sou ministro da Eucaristia na Catedral, participo com o Padre Eduardo em alguns grupos de casais, dou palestra para movimentos pastorais. Estou sempre envolvido, sempre. O distanciamento da igreja do jovem... Provavelmente agora, não por culpa da pandemia, mas há muito tempo já estava acontecendo isso. O Papa Francisco, dentro da sua modernidade, dentro da sua visão mais holística, né? Ele diz hoje que realmente nós temos que buscar novamente esses jovens. Você concorda com o Papa Francisco? Com certeza. Mas assim, os jovens estão afastados porque eles não são evangelizados. E isso serve para o jovem, para o adulto. A igreja nunca perde os fiéis, ela também não perde os infiéis, ela perde os não evangelizados. Quem não conhece, quem não experimenta, se afasta. Porque não conhece, não entende. Se você vai à missa e não entende o que é a missa, ela é um ritual chato. Mas para quem entende, para quem passou por um processo, quem aprendeu, a missa é o centro da nossa fé católica. Então, mas aí a gente precisa entender. Senão, de fato, é um ritual insuportável, é chato, é mecânico, repetitivo. Mas quem entende, vive aquele para momento. Para um filósofo, o que é Deus? É o princípio de tudo. O que é fé? A fé é a certeza de que a vida não começa e não termina aqui. Para um filósofo, a escuridão ou a claridade ou a luz? A luz, a luz. Deus é luz. Mas não pode estudar a escuridão também? Deve. O mito da caverna. O mito da caverna. Platão. E é exatamente isso, né? Quando nós encontramos Deus, não saímos da caverna. Próximo bloco, último bloco, vamos mostrar umas fotos para ele falar sobre essas fotos.
Vocês viram como é que é difícil entrevistar um cara inteligente como Matiola? A gente volta seguidinho. Estamos de volta com o nosso bate-papo, a nossa entrevista, a nossa linha de fogo hoje com o diretor, professor Matiola, José Antônio Matiola. Para os íntimos, né, para aqueles que os conhecem muito bem, chama-se apenas de Matiola. Eu estou tratando com Matiola. Mas falamos de tudo, falamos um pouco desse desafio que é o Colégio Deon, que é gerir, que é uma escola tão difícil, onde tem várias ideias, vários pensamentos, e tem que juntar tudo isso e com as novidades que vão acontecendo. A educação, antes de eu entrar nesse último bloco, eu quero falar ainda que me intriga muito. O Brasil gosta de experimentar mudanças, reforma na educação, Matiola? Ele gosta de importar modelos. Eu acho que nós ainda temos que criar o nosso modelo de educação. E não dá para ficar testando, né? Porque enquanto a gente vai fazendo testes, a gente perde o trem da história. E nós temos quantas universidades no Brasil que têm cursos de mestrado e doutorado em educação? Nós temos que colocar esses pesquisadores a serviço do projeto de educação do Brasil, porque muitas das dissertações e teses de doutorado foram feitas com financiamento público. Então, esses pesquisadores devem ser chamados pela competência que desenvolveram, né, nas pesquisas que fazem, a contribuir com o processo. Às vezes parece que existe assim, uma certa rixa e um distanciamento. O cara vai lá, faz uma pesquisa excelente sobre o processo de avaliação da aprendizagem e nunca se traz essa pessoa para trabalhar para o Estado. Tem que trazer. Se ele fez uma pesquisa, se ele está desenvolvendo isso, ele precisa ser convidado a colaborar com o aprimoramento do processo de ensino-aprendizagem do Estado. Tem esse compromisso. Insisto, sobretudo, quando é financiado pelo Estado. Agora, quando o professor faz o seu doutorado, o seu mestrado, ele não volta para a base. Por quê? Agora tem que voltar. A sua experiência deveria voltar para a base. Sim, claro, porque é ali que a gente vai lá e faz uma experiência. Eu fiz mestrado em ciência da linguagem e fiz a minha pesquisa num sétimo a série em que eu trabalhava. Então, é claro que eu fiz a pesquisa sobre o processo de indução do professor no raciocínio do aluno. Então, se eu cheguei a essa conclusão, que o professor tem esse poder de induzir, que não é só uma suposição, foi uma pesquisa científica, eu preciso transformar isso também numa estratégia de ensino para os meus colegas. Quem fez uma pesquisa sobre um novo modelo de alfabetização precisa trazer essa discussão para os seus pares, para os professores que trabalham com alfabetização. O que às vezes acontece, infelizmente, é que por falta de oportunidades, as pessoas acabam indo também para outros espaços. E aí quem perde é o estudante. O professor Maurício Silva se encontra muito bem na educação, gosta da educação, fala dela com um primor. É político. E você? Não um homem político, mas o cidadão é político? O cidadão é político, sem dúvida nenhuma. Você é político? O Aristóteles já dizia que quem não gostar de política, quem não se envolver com política, vai ser mandado por imbecis. Por que em 2020 o senhor não saiu candidato a vereador? Por pouco o senhor não foi candidato a vereador. Eu acho que é uma decisão muito familiar, né? Eu sempre converso muito com a minha esposa e a gente tem que chegar um momento assim, qual é o momento que eu vou me envolver no político? Eu sei que momento eu vou. Eu tenho amigos próximos, que são teus amigos também. Eu sei que num momento eu vou, sim, viver essa experiência, porque eu gosto muito. E acho que tenho a obrigação de contribuir, como cidadão. O senhor acha que vai levar muito tempo? Não. Não? Não, acho que não. No momento que o senhor me diz isso, eu estou pressupondo de que o senhor poderá deixar a direção do Deon por isso? Eu penso que se for para ser para me envolver na política, eu vou ter que deixar. Né? É linha de fogo, né? É linha de fogo. É difícil. É difícil. É difícil. Na verdade, tu estás trazendo para fora um pensamento que eu tenho. Eu preciso fazer escolhas, né? Eu preciso fazer escolhas. E as escolhas, muitas vezes, são difíceis. São difíceis. São difíceis. Por exemplo, pessoas como essa, assim, vamos falar um pouco. Quem são essas pessoas para vocês? Essas pessoas muitas vezes te influenciam ou pelo menos te ajudam ou pelo menos te faz refletir no dia a dia. Por exemplo, essa aí. Dom João Francisco? Dom João Francisco, que está nos deixando, infelizmente. Uma das grandes características do Dom João e que me agradam muito é a humildade dele. Eu acho que a gente precisa aprender muito isso. Deixa a foto, produção. Dom João é alguém que tem
a graça de fazer com que a gente se sinta bem perto dele. Ele não tem aquela figura do bispo que é o pastor longe, não, é um pastor próximo. Né? Eu tive a graça de recebê-lo na minha casa, inclusive jantou lá em casa. E é um ser humano fantástico, acessível, aberto, acolhedor, e que se precisa corrigir, corrige com amor. Como você sentiu essa a perda para nós, esta ida, esta missão, essa nova missão em outro estado, em outra cidade? Como você reagiu a esse, quando você soube a essa notícia? Eu senti muita pena, porque eu acho que a gente perde aqui alguém que é muito próximo e de muito fácil acesso. Né? Essa é sempre a característica do bispo. Para mim, o bispo tem que ser um homem do povo, embora ele tenha uma diocese para administrar. Né? Mas ele precisa ser um homem do povo. É aquilo que o Papa Francisco disse, que ele tem que ter cheiro de ovelha. E o Dom João facilmente era visto em meio às pessoas. Né? Nunca se negava a participar de nada. E acho que isso é uma característica dele que a gente tem que aprender. Né? A humildade, a mansidão, a prudência. Ele é um homem extremamente prudente. E muitas vezes não se apresentava como bispo. Não, não. No meio das pessoas. Exato. Né? A humildade é dele. Né? Ele foi muito sincero. Né? Ele chegou aqui padre, fez-se bispo aqui, foi sagrado bispo aqui na nossa diocese, e vai sair para uma outra missão e diz que aprendeu a ser bispo conosco. Né? Outra foto que eu acho extremamente importante, esta foto aí. Um grande amigo, o Sérgio é um grande amigo, foi meu formador, é alguém com quem eu tenho uma relação de amizade há bastante tempo, é meu confessor também, né? Meu orientador, e acho que ele é uma das pessoas mais inteligentes da nossa cidade. Sem dúvida alguma, e de pregadores que eu conheço vários, ele é alguém que tem a capacidade de dizer o que é preciso ser dito com firmeza, com segurança, sem medo. E fico muito feliz quando as pessoas ainda dizem que a minha voz é parecida com a dele, né? Mas assim, é um ser humano que eu acho que é uma inteligência que não pode ser desperdiçada. E ele é muito capaz. E o Sérgio tem uma história muito bonita de vida, né? De luta, da família dele, de onde veio. É alguém que, em quem a graça de Deus agiu e ele permitiu que agisse. Agora, tem uma situação que nós, que nos toca muito, principalmente quem é pai, é a instituição família. A família, para ti, o Matiola, ela representa, além do dia a dia, do pai, do esposo, o que ela representa mais? Eu tinha certeza que tu ia me fazer essa pergunta, no caminho eu estava pensando sobre isso. Para mim, a família, ela, como cristão que sou, ela é o reflexo da Santíssima Trindade. O amor que existe entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo é o amor que deve existir na família, é isso que sustenta. Porque sem amor, e não é esse amor piegas, esse amor de novela, não, né? O amor lá da Carta aos Coríntios, que é paciente, que tudo suporta, que segura, que é firme, é esse amor. Acho que Deus, quando pensou no homem e na mulher, pensou na completude. A Jerusa colocou na sua fala, no seu vídeo, que o senhor é um pai, o senhor é um esposo, enfim. Quem é essa, a sua esposa para você? Esta mulher para você? Essa aí. Esse é um presente que Deus demorou, ele caprichou, né? Porque eu casei com 37 anos, eu sempre brinquei assim que Deus não demora, ele capricha. Então a Carla é, com certeza, aquilo que Deus preparou para mim. Eu não tenho dúvida nenhuma que ela é o anjo que Deus colocou na minha vida para me iluminar, para me fazer feliz, para fazer com que a minha vida ganhe sentido. Né? Ela é, sem dúvida, uma grande parceira. Ela vai ser o fiel da balança na tua decisão, aquela que a gente falou um minuto atrás? Sempre, sempre. As minhas decisões, eu tenho muita segurança nas decisões, no feeling da Carla. Quando ela baliza uma decisão, eu posso seguir tranquilo. E os filhos? Os filhos são um sorriso de Deus para mim. Eu não conseguiria viver sem esses dois. Né? Aí as fotos pequenininhas, né? A Helena já tem 9, o Augusto está com 5. Essa é uma foto um pouco mais antiga. Mas é a alegria de chegar em casa e encontrar esses baixinhos, né? Receber o abraço, receber o carinho. Eu sempre brinco que uma das maiores alegrias como pai é que a mãe gera, mas é a gente primeiro que pega no colo, né? Pegar no colo, sentir assim, poxa, eu sou responsável por esse ser humano aqui agora, é uma experiência incrível. Essas fotos que a gente viu agora, elas representam, elas se completam, elas fecham o ciclo da tua vida? Acho que sim. Daria para colocar uma quantidade enorme de outras pessoas, né? Se colocasse meu pai, minha mãe, pessoas que, com certeza, minhas irmãs, meus sobrinhos, são pessoas que fazem a minha vida ter sentido. Então, se olhar também para a família da minha esposa, que são pessoas que são um presente de Deus para mim também,
Eu sempre digo que eu não casei só com ela, eu casei com a família dela. E foi, nossa, de novo, vou repetir, um presente de Deus. Sensacional. Chegamos no final do programa Linha de Fogo com você, diretor, professor, filósofo Matiola. Eu estava ansioso de bater esse papo. Eu te confesso que nas minhas pesquisas, nas minhas leituras, eu te procurei. O Google hoje facilita muitas coisas do teu trabalho. E ia ser fantástico conversar contigo de uma forma diferente. Não te fiz chorar. Eu acho que você é um homem duro. As suas palavras, elas são fortes e são verdadeiras naquilo que a gente conversou hoje. Muito obrigado. Foi uma honra poder conversar com você. Obrigado também, Dora. Nossa, fiquei muito emocionado com o convite. Feliz, honrado, porque sei que há tantas pessoas que gostariam de estar aqui. E é uma experiência incrível ser entrevistado por alguém inteligente, alguém respeitado, né? Na nossa UniTV SC, e é um programa inovador que está fazendo grande sucesso. Deixa uma frase, filósofo, para aqueles que estão nos vendo agora. Há uma frase de um filósofo ateu, inclusive, que eu gosto muito, do Sartre. Não importa o que fizeram com você, mas o que você vai fazer com isso. A vida nos dá muitas dificuldades, muitas barreiras, muitos encontros e desencontros, muita traição, muita rejeição, muito problema. Ok, o que eu faço com isso? Carrego o sofrimento para sempre ou assumo a minha vida e dou um novo gás a ela? Essa é... A gente não precisa ser escravo dos fatos. Eu escrevi sobre isso hoje ainda num jornal aqui em Tubarão, de que a gente pensa demais, se a gente é preso ao passado e ao futuro, quando o que a gente tem é o presente. Muito obrigado. Chegamos ao final do programa Linha de Fogo. Mais um programa. Estaremos aqui na próxima quarta-feira, né, com um programa nesse mesmo nível que a gente tenta melhorar cada dia com a graça sempre de Deus. Fique você, se cuide e até a próxima quarta-feira. Obrigado. Obrigado. Foi uma honra. Obrigado. Linha de Fogo. Apoio. Lojas Adelino. Apaixonada pelo cliente.